Brasil virou cera. Quem te vive se Brasil virou cera. Aperta o pogradar, abençoa a noite de mim. Porque não me deixa ele sair do abril. São quase lá. A molecada corre, corre, ninguém dá. A molecada corre, corre, ninguém dá. Se tudo for a pipa, se o prédio é santo, vai. Se é pobre, mas pobre fica. Vira bucha de balão ao som de fã. E aperta da tua avenida. A cera fruta não se adivinha. Ele se nunca se adivinha. Oh! Se tudo for se prédio é santo, se é pobre, mas pobre fica. Vira bucha de balão ao som de fã. E aperta da tua avenida. A tua avenida. Se nunca se adivinha. Oh, se tudo vai se perder, só tu se é todo.
será cuidada. Não se admirei, lá no seu balão de puxa no charutinho a verdade. Vire, vamos na dança, o vento avançado. É hora do saroba, é hora do tra. Quem não pode fica no sul, deve sair. Só vamos no saber da. Depois da benção, o peito amassar. Acreditar nisso aí, ó. Aí, estamos esticando essa porra. A chuva, hein? Papai do céu abençoe que essa chuva seja passageira. Pra gente poder botar essa nave pro alto amanhã. Vai dar tudo certo. Vai subir. Show. Show, valeu, obrigado. Fala, Vitor. Tudo bom? Tudo bom? Já aí pra ela pegar o balão? Foi. Então deixa ele lá. Levanta a boca, levanta a boca, levanta, levanta. Tira do chão aí, levanta. Tira do chão, levanta. Vai, vai, vai.
levanta, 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 levanta a mão. Levanta a mão. Leva o chão. É. Só que é um olé. Ó, dá uma torcida. Fernando, tira a foto da cara. Joga o drone por dentro, hein? Diminui. Porque escrever a porra do cedo ao contrário. E daqui a pouco a gente começando a maratona do ano. Tá agora. É outro bandeirão que sobe lá. Gente, hein, pai? Lá foi e agora eu tô fazendo tudo de novo. É bonito também. Isso. É bonito. É bonito também. Isso. É bonito. Bonito. Deixa subir. Libera aí, Jair. Deixa subir, cara. Libera aí, Jair. Continua, Jair, continua atravessando para o outro lado. Não vai para trás, não, vai para o lado. Continua atravessando para o lado, Jair. Vem andando para trás e para o lado, para a tua direita. Acabou aqui. Acabou aqui. Isso aí, vai cruzando de lado. Vai. Tá vendo? Tá vindo? Ah. Chegou! Não, tem muito pouco espaço. Tá deixando no meio do caminho ali. Olha tudo, tudo que tem no mato vem na tua mão. Tá tudo, tudo, tudo que tem.
Não, mas ela miou, se arrancou. Não, tudo bem, mas aí tá com esse pedaço. Ah, sim, entendeu? Mas vai levar? Pode acontecer. Agora ficou lisinho, mantém a sua reta que arrancou. Olha que bandeira bonita. Olha aí, ó. Só ver se ficou perto da árvore, vai bater na árvore. Tá não. Pra cá. Tá longe não. Não, ela já veio, ela já veio. Bota a bandeira aí, galera. Bota a bandeira pequenininha. Bota a bandeira aí, ó. Que coisa linda. A árvore aí atrás, hein? Vamos de volta, vou tirar a vela. Vai. Não trava. Pô, hoje é ele. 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 Tá filmando ainda, né? Então não vai dar pra pegar o balão inteiro, porque a bateria tá sabendo. Não, mas eu botei com 30%. Ela tá pitando antes. Não, tá com 13 já, cara. Caramba, tá do modo esporte, mano. Não, já tá fora. É que então, ele tá, mas ela gastou tudo no esporte. Foi. Tava pra finalizar ainda. Aí levanta a bandeira, mano, por causa da árvore. Levanta e tá rajando na árvore. Levanta a bandeira. Aê, pô. Ainda é uma mulher. Aí levanta a bandeira, mano, por causa da árvore. Levanta e tá rajando na árvore. Levanta a bandeira. Aê, pô.
de onde essa área. É, a conta pode. É, não pegou, não, pegou de dar tudo. Aí, aí, Léo TJ, mais um videozinho pra você, hein, Léo TJ, pro seu canal, hein, aí, ó, 28 metros, Turma da Brisa, Petrópolis, tá saindo, hein, alô, Léo TJ, tô aqui, hein, tô aqui, Léo, tô aí, bora, vai sair o bruto, hein, alô, Renê, meu camarada, meu amigo, vamos lá. Aí, ó. Peãozão. Ô, cara, aquela porra lá abriu a bandeira de novo? Aí, tô aqui, hein? Tô aqui, hein? Ei, Machadinho. Aí, Machadinho. A Chadinha tá aqui do meu lado, Léo TJ. Surgiu aqui da terra aqui, né? Não sei nem que ele apareceu aqui do mar. Porra, tá pesado. Saiu, hein? É, saiu a bandeira. Alô, Léo TJ, saiu a bandeira, hein? Tá saindo mesmo. Aí, ó, na cara do gol aí. É. Coisa linda, hein? Vai sair show mesmo. Bem que tu falou, mas já vai ser pressão, ó. A bandeira tá vindo pra cima da árvore. E vão ter que trazer o balão de volta, quer ver? Hein? Vai trazer o balão de volta. Tá vindo muito aqui pro mato, pô. Tá sem pressão o balão, cara. Pô, vai pegar no mato, vai estragar tudo. Vai ter que trazer. Vai ter que voltar tudo de novo. Tá morto, pô. Sem pressão, mano. Sempre que eles ficaram com ele na mão ali, a bandeira era pra sair direto, pô. Não é não? Muito tempo ali com o balão na mão, pô. Vai ter que trazer a bandeira toda de novo pra tentar de novo. Ainda tá a escada não sair. Agora acho que vai. Bom, não subiu não. Estrela com armação. Bonita a bandeira, hein? Lindo. Mas tá perto da muito perto da mata. Olha lá, não vai de novo. Eles estão deixando vir. Agora se ele não sair também, tá fudido, hein? Vai perder. Se tiver muita bandeira ali, vai perder. Se ele tiver com pressão. Tá no vento, tá no vento. Se tiver muita bandeira, ele vai berrar. Mas se não tiver, vai sair bonito. Ele vai dar canseira. Tá linda a bandeira, hein? Linda, olha o rosto da mulher. Saiu. Não dá mais problema não. Trabalharam bonito aí. Esperaram, tiveram paciência, saiu. Mas rasgou lá que eu te falei lá. Onde? Ela lá, coruja. Ali embaixo também abriu tudo. Ó. Ela coruja. Olha lá, abriu tudo ali embaixo. Ah, é na coruja isso mesmo. Brisa. Saiu, tá no alto. Rasgou bem. Porra, aí. Sacanagem, né? Mas tá bom. Porra, sacanagem. Subiu. Tá no alto, hein, rapaziada. Aí, ó. 28, Turma da Brisa. Ninguém vibrou nem nada. 28, cara. Turma da Brisa. Tá no alto. Eu... Ficaram tristes que nem vibraram. Bonita a bandeira, hein? Dá um zoom ali pra rapaziada ver, ó. A bandeira aí. Porra. Era um mole, porra. Mano, bonito. Bandeira bonita.